Boa tarde, 4 horas e 44 minutos. Estamos ao vivo na procissão de São José. Fazendo ele aí, protetor dos aquinos todos. Que Deus abençoe a todos os devotos. Estamos ao vivo aqui para o estúdio aí, né? Estamos ao vivo aqui, São José aí, abençoe a todos os devotos.